galera. Sargento Rock 1967. E o que vocês vão ver agora é a disputa do Arena Xbox com nós nerds. Foi feito entre o Cris e a Débora. A gente marcou uma disputa e o pessoal chegou atrasado. A Arena tá dizendo que ganhou de WO. E o Cris ganhou no X1. E ele tá dizendo que valeu mais porque ganhou no X1. Mas o que importa mesmo é que a gente jogou todo mundo junto, confraternizou. E foi um super maneiro, super legal. No final, ainda distribuímos dois jogos. Foi super legal para todo mundo. Espero que vocês curtam. Assistam aí. Valeu! Vamos fazer o seguinte. Ó, enquanto o pessoal tá, tá vindo, Nívia. Nívia não, desculpa. É, Débora. Escolhe. Você quer começar escolhendo mapa ou tipo de partida? E aí, time, o que, que vocês querem escolher? Qualquer coisa. Ou tira um cara ou coroa. Olha, se for partida, eu quero o rei do pedaço. Quem é que vai tirar? Vamos lá, tá, rei, então, eu escolho de rei do pedaço. Tá, o mapa pode escolher. Rei do pedaço, a gente vai jogar no checkout. Nossa! Tá. Bora lá. Tá, segunda partida, eu escolho. Isso. Aí você escolhe a partida, você escolhe o mapa. Corrida armamentista. Okay. O mapa. Vai, escolhe o mapa aí. Canais, não sei qual que é. Beleza, alguém lembra isso, hein? Vamos ferrar eles. Vai, terceira partida, qual vai ser? Não, vê na hora, gente, é melhor, Cris. Vê lá quando for mudar. A gente escolhe três, porque aí separa os grupos para um dual áudio e depois a gente volta. Não, vamos, a gente definiu duas. Mas vai separar o áudio? Vai separar o áudio, mas olha só, cadê o resto do povo que tinha que chegar? Cadê o Carpenedo? Aê, todo mundo tinha arena. O Carpenedo falou que vai atrasar 20 minutos. Porra! 20 minutos, a gente já detonou todo mundo. A gente joga. Boa, Nívia, boa! O Carpenedo tá. A gente joga sem fôlego pra chegar. A gente joga 5 contra 4. Bom, pode começar. A gente vai jogar com todo mundo no mesmo grupo ou a gente vai pular fora aqui? Não, vamos sair, né? Vamos sair. Não. Todo mundo no mesmo grupo vai escutar o que um tá falando, o que o outro tá falando, não vale a pena. Separa os grupos, pô. Eu também acho. Acho que é melhor separar. Então, porque eu não tô afim de ouvir os meninos chorando que eu tô matando, não. Ai, sim, hein? Então, o choro é livre, mano, do meu ouvido. Então eu vou quicar vocês desse grupo aqui, ó. Eu vou chamar vocês pro grupo aqui, gente. Grupo. Quá, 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 quá. Ah, então eu vou chamar o povo aqui. Tchau. Não, peraí. Não vai não. Eu sou o cara com a roupa de Natal. Porra, Cris, não tem uma roupinha menos extravagante, não? Tá, tem que ser. Ó, cara, é rei do pedaço. O esquema é não deixar. O negócio é quebrar o ringue e não deixar os caras entrar, meu. Sim. E a gente tá com um a menos, hein, gente? Ah, legal, né? Foda. Pelo menos o nosso ping não tá alto. Você ficou de arrumar mais gente, cara. Eu fiquei, mas eu não posso obrigar as pessoas a aparecerem, né? Ah, peraí. Olha o Fúria, olha o Fúria. Ô, Fúria, vai entrando aí, Fúria. Vai entrando. Caralho, aí, cara. Vai juntando o grupo. Alguém me protege aí. Esse chamou o Carpenedo. Peraí, eu vou tentar conectar aí, peraí. Caralho, cadê, meu? Puta, peraí. Caraca, não vi uma porra nenhuma. Fala, Carpenedo. Tamo jogando, cara. Entra aí, cara. Eu não tô te achando aqui. É Cris Eba. Ainda não acabei com você.
Cai. Peraí, que eu preciso botar o carpê nele. Treta. Ah, peraí. Treta. Quero ver sangue. Eu tô até com as baterias reserva aqui do lado. É o seguinte. Beleza. Carpenedo tá entrando. É, sou lindo. Vê quem quiser. O grande barato é que justamente agora que começou, entrou o Carpenedo e o Fúria. Alguém chama o Carpenedo aí. Carpenedo! Assim serve? Carpenedo. O que você falou de mim aí, sargento? Ah, você entrou e o Carpenedo também, quer dizer, agora... Quer dizer, eu teria que sair pra ir pra... Toma, gente! Nossa, ele nem começou outro, sei lá, faz... Carpenedo! Beleza, Caputa, você tá fazendo falta aí. Você tá no... Estão perdendo? Tá muito feio? Acabou de entrar, acabou de agora. Carregando aqui. É que a gente tá jogando 5 contra 4, né? Ó, é rei do pedaço. No check-out. Caraca, me pegaram pelas costas aqui. Tá feia a coisa, hein, pra gente. Ih, rapaz. Nossa. Sangue. Cris, atrás de tu. Levanta. Aí, valeu. Boa! Só vai. A Nívia me deu troco. Oh, os caras estão andando em grupo, hein, gente? Não. Grupinho. Ó, o chocolate aí. Ei, chocolate! Chocolate. Uf, os caras não apareceram. É, os caras só apareceram pra ver o jogo. Galera, vai, pega o ponto. Tá livre. Já era! Caí! Tô no círculo! Ah! Os tiros comendo! Porra, caralho! Tenho sim! Ai, tá recarregando! Cacete! Quem que tá de Ember? Nossa! Ah! Tem um quase chegando, hein, gente? Me deu... Bora, time! Let's go! Pegaram! Já foi a Kate. Ah, garoto, vamos que vamos. O ringue é nosso! Já! Agora é nosso. Puta, essa roupa. Vai pro próximo. Caiu. Ó, empatamos.
Fala, Bruno Muriel, beleza? Xiii, rapaz. Pô, Bruno, tá feio, hein? Não consegue ver nem ouvir nada, cara. Tá tenso, hein? Tá feio, coé. Tá bonito. Rocha. Ai, cara. Que dia da puta. Quem jogou essa granada? Morre! Tadinha da Nívia, que pega a Nívia! Boa, time, vamos lá! Ninguém é nosso, ninguém é nosso! Passamos, passamos! A Kate tá atrás com o Mulcher, hein? Não dá bobeira, não. Vamos pro próximo. Mudou, já. mudou. Ih, rapaz. Ó, vamos quebrar pela direita. A Kate detona todo mundo. Com o Mulcher. Toma, mano. Eles já estão no ponto, eles já estão no ponto. Pau! Quebrei. Ah, maldita granada. Boa, time, boa. Toma, headshot na cara. Puta, o Breno não tá conseguindo, cara. Passamos. Boa, vamos manter. Vindo pela esquerda. Tô vendo. Vamos fechar neles aí, Brunão. Valeu. Tá fechado aqui. Corpo. Ai! Entraram pela direita, pra Débora. Treta. Alguém destruiu a Nive aí. Bora lá. Cara, desencana. Vai pro próximo. Deve ser em alguma lateral. Ixi. Aqui, ó. Já tô no próximo. Já tô bem no lugar do próximo. Vai. Vai que eu fico aqui. Vamos pro próximo. Me mandaram uma frag aí. Vai, falta 9, gente. Vai, time. Ai, me mata. Isso. Me matar é melhor, porque assim você tá aqui e eu tô lá. Bora, time. Bora que nós estamos na frente. Acaba em quantos pontos, hein? 180. Ah, então é nosso, vambora! Vou pegar. Vou quebrar o círculo. Vou me sacrificar quebrando o círculo. Boa, Cris! Bora, galera! Bora que o círculo é nosso! Ah, a Nívia me matou! Falta 6! É treta. Quase, vamos lá. Vai. Fica esperto, gente. Tá acabando. Caí fora. Passada, é? Falta 6 pontos. Vambora, galera. Não, vambora. Cara. Cara, falta 30. É esse o ponto, hein? Ah, velho. Que merda de granada. Vou 3 de uma vez aí. Caraca. Nossa, eles foram com tudo agora, hein?
Soltei uma choque aí. A gente tem que tomar esse círculo, hein? Ó, carneiro tá seguindo a gente, hein, pessoal? Não vamos fazer feio, não. Tá. Larga a mão de carneiro, rapá. Vai pro próximo, vai pro próximo. Tá, gente, fecha aqui comigo. Os caras já estavam lá. Chegando aí. Bora que é nosso, bora que é nosso. Bora que é nosso. Ih, tomou. Não, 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 não. Não, os caras pegaram, não deixa. Ah, não, velho. Tenso. Puta merda, estão os quatro lá. Quebrei, quebrei, quebrei. Quebrei pra não deixar. Não, não, gente, empatou. Tem dois tomando conta nas caixas. Ah, eles vão ganhar. Não, não vão. Pô, um ponto. Ah, não, não acredito. Nossa, tenso, cara. Mas foi boa a partida. Eles viraram, cara. Porra. Não, vamos lá, tem mais um round. A gente começou com um a menos e conseguimos colar, então vai dar boa agora. Boa, vambora, boa, time. Aí, fala, Carpe. E... cara, meu, que virada feia. Eu vou pegar a flame aqui. Cuidado. Ah, que isso. Como é que tá aí? Cuidado, uma frag vindo pra vocês. Pegou a frag. O negócio é da pressão. Que tiro foi esse? Cara, a Kate tá me enchendo o saco. Larga a Kate, pega o círculo. Larga o duelo, a gente tem que quebrar o círculo, eles estão fazendo muito pop. É. Boa, Carpenito. Aí, peguei. Boa, Carpe, ó. Vai, todo mundo cobre ele. Já era. Boa, time. Droga! O problema é que os caras sabem as armas, bicho. Mata e pega! Quebrei, o círculo é meu! Estão atrás da gente! Ah! E a Kate? Não, quem encerrou, gente? Tenso. Boa. Tenso. Vai. Estão pegando. Ó, os caras estão vindo pela esquerda de vocês. Tem um cara ali em cima. Quem tá ali em cima? Tira o cara ali em cima. Vou derrubar a pessoa. Olha o círculo. Vai invadir. Ninguém tá no círculo, é isso? Bora! É nosso! Derrubei dois. Tem vindo o cara aí. É o Bruno. Vai pro próximo.
É 31 não, segundos não, ainda, dá muito tempo. Alguém levanta. Ah, já era. Droga, tem três chegando pela direita, pela esquerda. Tô vendo. Ah, nossa. Tem uma frag. Pegaram. Calma, gente. Vai que dá. Vai, vamos lá. Tá empatado, gente. Ó, vai pro próximo. O próximo tá aqui atrás na base. Bem no meio. Onde tem a Mosher. Ah! Boa! A Kate travou. Tem um cara pela esquerda, tem dois pela esquerda. Quando eu falo direita e esquerda, é sempre olhando pro meio do mapa, tá, gente? Caraca, eles estão lá no meio. Tentei chegar, é quebrei o círculo, mas eles tomaram de novo. Era. Boa. O esquema é quebrar o círculo. Já quebrei. Ai, não quebrei. Eu entrei, caralho. Mano, quebrou. Ah! Vem um cara por trás. Ó, Rainy Wolf tá assistindo a gente. Um abraço pra ele. Ah, que isso? Dei 10 tiros na Nívia. Dei 10 tiros. Ah, que vai, isso? Cara. Ó, o círculo tá quebrado. Vamos pra dentro. Droga! Puta, foi a Débora, cara. Isso que me dói. Só de long shot, a gente pegou todo mundo. Tipo... Pega o cara. Nossa, cara. Velho. Tá, calma, vamos pegar o círculo. Bora, pega o círculo aí, mantém o círculo. Ah, cara, quando não é a Nivea, é a Débora me matando, que merda. Ó, gente, tá competitivo ainda, hein. Vamos coordenar. Vamos pro próximo. Tomamos. Tá, né? Cuidado, vem vindo pela esquerda. Bora, sai daqui. Pronto, bora. Bora pro círculo. Kate. Chegaram aqui. Pode tentar matar a Kate de granada. Vai, Carpenedo, eu vou pela esquerda e você vai pela direita, cara. Quebrei o circo, cara. Eu vi. Bora. Aí, boa. É nosso. Ah, meu, de onde veio essa frag? Boa, cinco é nosso. Tô segurando aqui pela esquerda. Quebra logo o cara, cacete! Porra, chega nas costas do cara e não quebra! Tem um pela esquerda aqui, ó. É a Nívia. Vamos pro próximo. Ah, você fica tão puto quando eu perco por um cara de Lancer. Meu Deus. Bora. Tô entrando. Ah, que isso, morri. Tá uma doideira lá dentro, hein? Tá, alguém pula lá pra dentro. Eu tô indo. Ah, sim, tem uma granadinha, pô, cheio de granadinha. É, tá foda essas frags.
Cuidado, mais frag. Gente, para de fazer eliminação, larga o dedo. Tinha alguém eliminando um cara de costas pro outro atacando. Ah! Ah, ó, a gente tá, tamo quase. Pegamos de novo. Tão entrando. Aqui a gente tá dando cobertura por trás. É. Ô, Carneiro, dá uma olhada no Arena, que ele tá mostrando todo mundo aí. O Carpenedo acho que não tá streamando. Não. Nossa, levei 3 aqui dentro, meu Deus do céu. Tô indo lá pro próximo. Bora. Como diz um amigo meu, let's bora. Agora por trás. Cai, quebra, Carpe. Tô pegando. É, tô vendo, mas tô indo. Não, eu não acredito que a Débora me encerrou, filha da puta! Viramos. Bora que a gente tava ganhando. Sai da frente. Droga, caí. Boa, gente. Vai, Brunão, senta a lenha com essa Mulcher. Vamos pro próximo. Bruno, volta aqui, ó. Sargento, volta aqui onde vai ser o próximo, onde eu tô. Onde eu tô, Edu? Se eu soubesse... Já era. Ah... Não, valeu. Boa. Jogando. Ô, Cris. Jogando. Agora é corrida jogando. Armamentista. Cris, olha só, alguém presta atenção. Pra qualquer cenário? Oi. Presta atenção, ah. Eu vou sair que eu vou pra fazer a transmissão. Pro espectador. Vou pro espectador. Tá. Quem tá no teu grupo? Quem tá aqui? Fúria não. O Fúria joga. Tô aqui. Quer jogar aí, Fúria? Pode chamar aí. Peraí, como é que eu te chamo aqui? Ah, tem que trocar, ô, Edu, só troca com o Fúria. É, que ele tá com eu o espectador, solicitei, ó. Fúria. É só você aceitar aí, ó. Você já tá, é só dar um swap aí. Não, eu já apertei, ele tem que aceitar. Ah, foi. Alguém lembra qual mapa que ela falou? Docas. O canal. É canal. Né? Beleza, Carpenedo, Insurf, Fúria, você tá transmitindo? Eu vou sair do grupo, tá? Tá. Porque seria Bora. Injusto eu passar informação. Pode passar. Saí. Cara, Alemãozinho, tá cada um transmitindo uma coisa diferente. Isso aqui tá uma farra.
Bom, aí galera, agora vocês vão assistir transmitido. Agora, vamos arrebentar. E aí vocês já estão vendo o MIBR. MIBR era jogador de Call of de... O jogo aqui tá... Vocês reparem que esse time tá muito mais muito mais esquemado. Seguindo o T-Rock e a Débora junto com a Kate. Bruníssimo está ali, já tá no alvo. E a Kate voou os pedaços. Me pareceu, tá bonito isso, hein? Esse é o tipo de jogo que o Chris mais curte. E por falar em Chris, vamos ver se eu acho ele. Olha ele aí. É, Chris, você não acertou essa flechada na Deb. Pegou! Lá se foi a Kate. Chris tomou o meio do mapa. E vamos ver ali o Fúria, que eu chamei para pro meu lugar, porque eu jogo isso muito mal. Tá lá a Kate marcando. Ah, essa drop é muito bacana. Vamos ver lá outro time. É o Carpenedo aí, gente. Quem tava querendo ver Carpenedo era o Carneiro. Eita, Carpenedo, que grosseria! Nossa senhora, a Carpe manda duas pra vala! Carpenedo vai avançando. Pela lateral dele ele não viu, mas tem dois inimigos que atacaram ele. Agora ele viu. E não adiantou muito. E a gente continua seguindo a Débora. A Débora tá fugindo do Chris. E vai dar de cara com o resto do time. Dela, né? E o Chris caiu porque o time... Eita ferro! A Débora tá fazendo a festa, hein? Tá. Esse tiro do Fúria foi bonito, hein, gente? Lá se vai Fúria largando o dedo. Rapaz, o time adversário tá num corredor de fogo ali, que é mal furada.
Bora, filhote. Menino malvado esse Owen. Só dando a volta. Salva o parceiro, maneco. O parceiro tá caído no chão. Tava. Tu deixou ele morrer. Que ele tem que fazer. Olha a Kate Fowler aí. Vamos seguir a Kate. Lá vai Kate. Cheia de vontade pra pegar os outros na surpresa. Kate pegou o Fernando na... Eita, quebraram todo mundo ali. Foi o Bruno, fazendo a festa. Vai enfrentar a equipe adversária inteira. É, Kate, péssima hora pra tu mudar de arma, hein? Larga o dedo, Cris! É Sagnasher cantando. Tá faltando comunicação, hein? Pode escrever, hein? Se foi o Carp. Agora eu tô com tudo. E mais uma vitória pro time do Arena.
E o Carp faz o primeiro sangue. Thank you.
Rapaz, o troço tá pegando pesado aqui. Essa vitória! Thank you.
Caramba! Não vou ter piedade! Agora não! Fogo amigo! Agora, Vilema! Vilemar entra no grupo, acho que ainda tá aberto. Aqui no meu grupo só tô eu e o Sérgio, que não tá falando nada, quietinho. Tá assistindo. É, cara. O Chris arranjou um time pra jogar, o time dele não tem entrosamento. Se aquele MIBR ali não tá errado, mano, o cara é jogador de jogo de tiro faz tempo. MIBR era um time de counter, cara. Chega a ser maldade isso. Alguém saiu do time do Chris. Não, mas eles ganharam um round ali, né? É, ganharam, bicho, mas putz, no limite. Peraí que o Vilemar entrou, deixa eu mandar uma mensagem. Ô, Vilemar, entra no grupo do Chris.
Fúria? O Fúria veio olhar aqui. O Fúria saiu do jogo, deixou o espaço. Vilhemar, procura o Cris. Criseba. É rápido de escrever, é facinho. C-H-R-I-Z-E-B-A. E entra. Ué, o Fúria me convidou pra quê? Não entendi nada agora não, também. Não, deixa que é. Isso tá bugado, relaxa. É que eu entrei e tá tudo bugado aqui. No console a tua avisou, isso aí tá... Tá daquele jeito. E aí? E a transmissão aí? Tá indo, cara. Eu consegui botar a câmera farra. Agora entrou o Vilhemar. Agora eu acho que vai dar uma equilibrada. Porque, sinceramente, eu vou dizer pra vocês, o Fernando joga nada. Desculpa aí, tá? Mas... E eu nesse modo aí? Esse modo aí eu não sei jogar não, cara. Se fosse mata-mata, nossa, meu Deus, seria melhor, mas... Corrida armamentista é horrível, cara. Eles vão mudar de novo. Pra jogar um negócio desse. Eles vão mudar de novo. O Thiago tinha que estar nesse grupo aqui, conversando com a gente, mas não veio. Vou ver se eu chamo ele de novo. Chama ele. Chama ele. Se tipo, seu... Eu tirei ele com esse, sim, cara. Tô vendo só o seu, sargento. É porque, na verdade, ele tinha, que tá, ele tinha que estar tá aqui, entendeu? E lá no outro, o nego vai dizer que ele tava dando pitaco no jogo dos outros. Deixa eu só ver quem tá no grupo dele. Olha, ele tá no grupo com o Cris? Ah, ele tá no grupo com o pessoal que tá jogando. Eu saí porque é o seguinte... Ah, ele entrou no grupo do time. Não tem oportunidade pra outra pessoa jogar? Não, tranquilo, o Vilhemar entrou lá. Ah, mas se é mata-mata, o rei do pedaço é mais esse, simples, cara. Esse quem escolhe o tipo são eles. Pô, mas o jogo BBR foi forte, eu não sei, cara, jogar esse modo corrida armamentista, não. É só mata-mata e olha lá. É o melhorzinho que você jogar. A gente não joga isso, né? Ó, agora vamos mata-mata. Não, eu jogo... Agora vamos mata-mata. Se o Vilhemar ajuda, hein? Pelo menos quando ele joga com a gente, ele joga bem, né? É, o Vilhemar joga, joga muito. Tá. O Cris escolheu um mapa. Vai rolar. Caraca, banco de sangue. A terceira disputa pra ver se nós nerds ganha alguma coisa, né? Ganhou um round até agora, perdeu duas partidas. É. Leva em consideração... Não reclama que você ganhou o console da Microsoft, não reclama. Não, eu tô falando aqui que o pessoal nunca jogou junto, né? Então, também tem isso, né? O Cris, eu acho que mal conhece... o Cris mal conhece o Vilhemar, eu acho. O Bruníssimo joga com o Cris, mas joga um Horda, né? Ninguém nunca jogou com o Carpenedo, e com o Fernando eu já joguei Horda. Mas jogar assim junto... Então... Tá faltando um pouco de comunicação também. Quem tá assistindo aí no canal, dá um oi, por favor, só pra mim saber quem tá ainda aí. Ah, sou eu. Ainda tem quatro pessoas. Tem quatro pessoas, eu preciso saber quem tá. É o Sérgio Ferreira, deu um oi. Acho que é o Bruno... Só que não respondeu. É, o Bruno tá no trabalho, eu acho. É só chocolate. Chocolate também saiu fora. Saiu. E o VPN também. Fúria pra zoar o Bruno ali ainda. Uhum. E lá vamos nós. Vamos seguir essa câmera. Lá vai o time. É mata-mata ou é rei do pedaço? E o Vilhemar já chegou aqui, ó. Vamos ver como que vai sair agora. Vilhemar é apelão, velho. Vale, vai matar, matou. Boa. Morreu. Ó, o lance é ficar dentro do círculo. Esse é o... Carpenedo tá que tá. Eu acho que ele invocou os demônios dele lá do sul. Acho que ele treinou, né? Os demônios gaúchos.
demônio lá do sul, lá de Curitiba. As entidades lá. Entidade gaúcho. Eita, morreu tudo, explodiu todo mundo, mas... Tem alguém vivo por aqui. Tem um Villemar que tava ali. Villemar, bomba de gente. No Rumble. É o Carpe ali, trocando e já caiu. Derrubou o MB. O quê? MIBR. A Nívia tá atirando ali, derrubou o Villemar. Vai quebrar, quebrou. O Villemar foi salvo. Tô sentindo a firmeza, agora acho que vai. Agora é, agora eu senti que pô, a coisa melhorou, hein. Eu acho que eu saí, né? Vai ter que melhorar. Bom, eu saí na primeira logo, né? Não é meu papo mesmo. Eu nem entrei. 4 já seguraram, vai. Ó, o Villemar já tá no próximo, já aumentou. Tá de 55-0. Se tivesse o kill aí, maluco. E o não, se tivesse o Kyo ia ter uma grande chance de ganhar com o Kyo. Kyo e o Wolf. E o Carpenia do chuto, presumo. Villemar. É, ele ia ficar forte. Ih, Villemar foi fazer graça, morreu. Perfeito. Mais um. Esse... Eita! É, os meninos não vão descer essa escada, não. Granada de fumaça. Rapaz, já tá quase 90-0, hein? Nossa, dessa vez eles estão atropelando, hein, cara. Quem tá qual o time que tá ganhando? É do? Do Nós Nerds. Do Nós Nerds. 90-0. Mudou a entrada do Villemar, reequilibrou o jogo. Cara, imagina se o Kyo tivesse... O Villemar pegar o Villemar inspirado aí, velho. Ó o Vingador. O Vingador tá falando aí. O Vingador tá zoando, é um bagaço. Cabeça no joelho. Tá sinistro. Os caras onde eles estão? Ai! Nossa, eu vou acompanhar, morreu. Já mas era, tá 103. 105. Quem é que a gente tá brigando aqui? Ela e o Bruno e o Chris. A gente quer dois. E o Chris. Tombou. Quem morreu, Kate? Ixi. Tombou, só foi. Tombou. Aí o Bruno foi dar de herói. Cai, Morreu também. Bruno. É. Bruno morreu. E lá foi o Chris. O Chris não gosta de Guinecha. Tem que aprender. É isso, eu também acho. Ó, o Chocolate, ó. Villemar entrou, é outro jogo. É isso aí, Chocolate. É isso aí. É lógico. Quando eu vi que o Villemar entrou no grupo, eu já falei logo, eu vou sair. Vou sair porque... Tchau, aí o Villemar... Esse cara tá começando a pontuar, ó. 16... Mas a pessoa ter levado uma de zero, é até bem difícil. Ah, esse... Ih, explodiu! Caralho, fumaça. Ixi, o que sou dentro do círculo? O Nelson não tem o guia instalado? Como assim o Nelson não tem o guia instalado, velho? O cara é do Inside, velho. O cara é do Inside. Vexame, velho. Isso é um vexame, gente. Isso, o Nelson falou que ele ia participar, que ele não tinha isso? Instalado. Ou, oh, acho que um amigo do... Não. Não sei, alguém falou do grupo, não sei se é muito sargento. Não, mas ele não tem o jogo instalado, Zete. Tudo bem, pô. Porra, mas porra, aí não, né? O cara é do Inside. Eu tudo bem, mas o cara é do Inside, mano. Aí não, ah, né, pô, mano? Qual é, mano? Esse jogo é grande pra caramba. Instalada. Ah, sargento, isso não é desculpa, velho. Desculpa. Desculpa. Bom, acabou aquele local. Cadê o outro? É bem aqui, ó. Aí, ó. Esse cara já chegou, já. Eita, ferro. É o Villemar que tá fazendo esse inferno, né? É sempre ele. O que você acha? É, mas esse... Ah, o morreu cara é do IBR. Presta atenção nesse cara aí, ó.
Clemar é bom, pode jogar pra caramba. 41, 49. Mas corrida de mentista, dentista lá com pronunciar, mano. Ah, mas mentista. Que... É, não, eu não sei jogar isso não. Esse é o modo que eu não gosto do Gears. Porque fica trocando as armas. Eu não gosto, eu gosto de jogar porque... Eu não sei usar todas as armas. Sei. Deixa que ele não compita fraco, deixa eu trocar aqui. Ó, o lance aqui é defender esse corredor. Eu não sei usar, mas também. E essa entrada aqui, ó. E esse ai, caminho. Segurou aqui, mano. Vai segurar os minutos todos. É 180, né? Literalmente sangue. Quase salvar o Carpenedo. Os caras só vão no Carpenedo. Ah, era. A Kate salvando. No último segundo. Puxa saca. Mas não vai dar jeito, não vai dar jeito, ó. Já era, vai abrir o outro. Eles já abandonaram e já estão no outro. Tá. Pronto, 180. Nossa, essa foi uma rodada. A Vilemar entrou? Pelante. Só foi eu sair, ó. Vilemar levou essa no bolso. Vilemar é o meu substituto. Vilemar é de Neymar. Se tem alguém ainda assistindo em co-streaming, eu vou só avisar que eu vou... Um cereal de Halo. Chocolate. 5. Halo. Hello. Halo 3. Hello. Guia 4. E guia. Guia pela mão de Deus, porque. Na mão de Vilemar. Não deram mole, ó. Não vieram pro ponto. Eu acho que os caras vão na boca. Tem Vilemar. Vilemar. Agora imagina, Vilemar, Kill e Wolf jogando. Meu Deus do céu, destroçava todo mundo, mano. Rapaz, acho que eles vieram dar o troco, hein? Mas vamos perderam. Ah, não. Voltou de novo. Travado aqui pra mim. O que o Fernando está a fazer aqui? O jogo tá rolando, ele não tá nem vendo, ó. Ele conseguiu se matar quase. Ele veio jogar a flecha aqui dentro, que ele acabava com nossa, o time. Eita, o Vilemar. Nossa. Carpe atrás da Kate. Ai, pelas costas. Gritou bonitinha a Kate, vocês ouviram? Nossa. Tá atrasado pra mim agora que matou nela pelas costas. Tomaram o ponto de novo.
A rocha. Ih, tomou... A serrada ali. Encerrou, não sei quem é esse andar. Eita. Eita. Mas já era. Nossa. Caraca. Eita. O problema é isso, saíram mesmo do ponto atrás do cara e esqueceram de pegar o ponto. É, sempre tem que ficar um, cara. Aí não tem como, você não pode. Sempre tem que ficar uma pessoa ali dentro. Bom. O Fúria caiu. Não, o que eu tô falando, eles estão mais. Eles são um time mais entrosado do que o time do Nós Nerds. Ó. Mas ninguém vai pro círculo, cara. Esse círculo é bom de manter, ó. Esse aí vai dar pra pontuar bastante. Ixi, tá subindo mó galera. Nossa, ferrou. A motosserra, cara, a motosserra leva. Essa serrinha é uma desgrama, velho. Aí, ó. Quando sai de baixo, quando o cara não era Vilemar, o modo ator lá, o Cavalcante. Ó, já era pra ir pro próximo. Os caras estudaram até o último. 86 e 82, cadê o próximo? Ah, os caras já tá dominando já. Já estavam aqui. Vai ser difícil pegar. Porque esse ciclo é difícil de acessar ele. Vai ser difícil, vai dar trabalho. Tem outro caminho por aqui, não tem? Tem. É, mas é ruim de acessar lá. Ele tá numa posição estratégica aí. Ó, tá chegando corajoso aí, ó. O Chris. Agora tira. Aí. Chamou a atenção, esqueceu a retaguarda. Pronto, agora invadiu. Agora foi. Bruno aí. Agora é manter o dedo no corredor. Olha os caras chegando. Morreu. Nossa, tá vendo todo mundo. Olha o Fernando ali, escondido. Bandido. Vai morrer, ó. Ó. Ai, Kate, ficou feio aí pra tia. Olha a velhinha de tiro, pô. Encerraram aqui. O Chris estava no buraco e não conseguiu. Já mudou. Eu tô aqui de Bob. Bugou pra mim, caralho. Bora, gente. Tchau. Daí de cima vocês não vão tomar nada. Está fora. Ah, o cara tá aqui segurando o corredor sozinho. O cara é monstro. Nossa, de novo. Nossa, dá pra jogar outra coisa, né? Cara, esse cara com certeza é MBR mesmo. Quem é esse cara? Você conhece a gente? Não sei, foi a Nívia, foi a Débora que trouxe, cara. Também. Olha lá, já estamos cinco aí, ó. Vilemar, monstro. É, o Vilemar é bom, mas não faz milagre não, cara. Sim, não, isso é verdade. Tá empatado, hein? 39-139. Tem uns caras bons, velho. O Kill, Wolf, Chocolate aí, Vilemar.
Aí tem um monte de gente na base. Aí o cara vai e tenta usar a serra. Morre. Aí tem que ser guinacho ali. Ah, Kate foi usar, ó. Tomou um tiro lá. Boa, Cris. Vamos, tenta na praça. Bora, bora. Ó, já era... Era pra cantar, só tem um. Aí o cara entra. Eita, granada. É, o cara... O pessoal tá meio desentrosado ainda. Ah, é. Não joga junto, né? Então... Faz uma maior diferença, ó. Já era hora de ter alguém marcando esse corredor. E assim, já era hora de partir pro próximo. Difícil. Ó, Vilemar, agora sim. Mas tá bem disputado, cara. Nossa, essa escada aí, essa escada aí é mó furada, mano. Ah, fica aí, morreu. O Bruno quer subir atirando, vai cair, cara. Vai quebrar o galho! Ó, o Vilemar ficou pra trás. Nossa. Lá, ó. Dá pra fazer a limpa se o cara pro outro lado ali. Bem devagar, matando um, aí mata outro. É sempre um perto do outro, não dá certo, vira muvuca aí. Eita! O importante é ganhar, gente. Se os olhos, né, de ganhar dos caras lá, já... Tá bom também. Não, aqui se podia sacramentar já nesse round, né? A próxima, no caso. Não, na próxima vamos no Rego. Como? Não entendi. Jogar Rego. Desafiar de novo agora, só que no Rego. Ixi, aí não rola, né, Gabriel? Quem que joga Rego da gente? Fora você. Oxi! Você jogar? Ah. Não, o Gears é mais competitivo, cara. Ah, os dois. Você tá chorando aí, o Sérgio. Você tem o Halo, sim? Onde é o próximo? Onde é o próximo? Tenho, mas eu sou péssimo no Halo, cara. Isso aqui eu sou ruim, no Halo eu sou péssimo. Então? Não, cara. Mas eu acho que esse aqui é melhor pra PVP. Eu gosto também, né, Curto? Não curto muito o Halo. Agora então pegar um jogo de luta pra vocês que gostam. É agora vai. 173, 173. Ih, ganhou. Ah, é. Primeira partida ganha. Finalmente uma. Tá vendo? Só foi eu sair. Guilherme fez. O Vilemar fez a diferença. O fez agora, a diferença. Cadê o Vilemar? Olha aí, olha lá. No topo, ó. Ah, 33 a 5. Como? Olha, segundo, olha, o, olha o primeiro do outro time, quem era? O MIBR. Quem que era? É o cara do MIBR. Que carinha lá. Já foi campeão mundial de. O time dele, né? Já foi campeão mundial de CS, cara. De CS, CS 1.6. CSGO? Não, não, 1.6. O MIBR é da época do 1.6. E que os caras vão jogar agora? Versus? Não sei. Mata-mata em equipe, ó. Esse mata-mata em equipe e Mercy. É, agora é o... vamos ver. É só um nick? Não, cara, não acho que não. Tá lá o outro falando graça. Eu sou o Nick. Humilho. Tu humilho. Tu escreveu errado, Vingador. É um milho. É um milho. Você é só um milho. Pô, é Thiago, vem pra cá. Não, deixa eu chamar o Thiago. Peraí. Chama o Vingador, esse desumilde. É desumilde, não quer entrar. O grupo tá aberto, pô. É o. Não, eu só vai. Se fosse na Mil Graus, eu já tava lá. É. Puxa saco. Não, ele tá com o time lá só do outro lado. Só tem Nobel.
Deixa eu chamar o... Ilhas? Venha pra cá, Vingado. Pai, não seja time. Venha logo. Não, vou eu seguir aqui a história, cara. Eu não gosto desse mapa, velho. É impressionante, é impressão minha, a Débora, ela ficou pra pegar o... Alguma coisa aí, né? Ela pra catuar. Tá... Ih, rapaz, ela vai jogar dali mesmo? Granada. Sei lá. Você quer jogar dali de dentro. Rodando o troço, no tempo ela vai acabar voando. Deixa as asas. Cara, esse mapa é legal, velho. Mas cima, é legal esse mapa. Tem uma... Tem não, a... não, mas aí... É aí. Muito aberto, Tuton. Quem sobe nesse não, morro mas, então, aí, mas pra você que tá de, uma... com arma... Uma arma normal, você mete tiro, filho. A lança, qualquer outra arma aí. Não sei se não é costume também, que eu não tenho costume nesse mapa. É de que Gears esse mapa aí? Que eu nem sei, velho. Ah, Gears não sei. Acho que é do 4 mesmo, né? Deve ser natural do 4, porque não lembro dele em nenhum outro jogo. Vamos olhar a Kate. Kate está tentando se aproximar furtivamente. Kate. Esse mapa é da hora, eu gosto. Descendo o balo, O MBR aí da vida também tá sentando tiro. Entrou alguém lá em cima do time azul. Foi cerrado. Morreu. Eita! Nossa! Nossa! Opa! Agora já era, mano. 9-3, hein? Ah, que... Ah, oh, Cris! Safadinho. Ó, a Débora e o Thiago escondidinho ali, ó. É, eles vão ficar tentando subir e pegar quem tá de bobeira ali, ó. Aí ó, o Fernando tá ali e... O Thiago. O que aconteceu? Travou pra mim aqui. O Cris matou as costinhas. Ó, eita! Agora só falta mais 4. Nossa, tá fechado. O time deixou passar, nossa, Débora... cara. Débora tem que ficar nos dois pontos aí. Essa escada é cruel, mano. Pronto, já era. É, só agora tem os dois. Difícil pro time azul. Só não tem só mais. Só tem mais um. E o Bosch vai sacramentar ele. Ele tava ali lá dentro. Lá dentro. Ele se escondeu. Meu irmão, tu acha que tu vai ficar escondido aí? Tu vai sobreviver até o fim dos dias? Ih, caiu. Caiu? Caiu ou perdeu? Caiu ou perdeu? Ih, caiu, eu voltei. Que... Você foi expulso do esquadrão. Ah, você caiu. Tenta retornar, sargento. O sargento foi expulso. Eu não fiz nada, porra. Eu tava correndo. Tenta ver se você consegue entrar no grupo de novo, sargento. Ai, meu Deus do céu. O sargento foi desmentido. Mas não paguei os direitos da transmissão? O direito é... Vê se você consegue entrar, vai dar ainda? Acho que não, né? É, tá ali. Carregando o mapa. Quando carregar o mapa, quando carregar o mapa eu entro, já entro direto pro... Então você vai entrar no segundo round. Provavelmente o time azul perdeu então, né? Só tinha um carinha. Ah, com certeza, né, bro? Até matou em Mercy. Será que ele matou todo mundo 9 vezes, 8 vezes? Duvido, né? que ele é? Não, ele até poderia fazer, mas eu não acho que ele faria nesse tempo. Cadê? Ah, não, tá ainda no menosinho ainda. É 1-0 pro time vermelho, né? É Villemar, hein? É Villemar. É o chocolate, tá o Kyo aí, cara. Se o Kyo tivesse... É, fazer então, cara. Cadê teu irmão aí? O Wolf tá... Fala pro Cris marcar outros dias aí com a galera. Fazer um final de semana, ou sargento. Um sábado, sei lá, pro domingo. Sei lá, um domingo. Tipo assim, um domingo, entendeu?
Ué? Ih, caiu de novo? Nossa, gente, eu tô te expulsando mesmo, cara. Acho que é o bagulho pessoal mesmo aí. O que que é? Code. Code? Code. Aquele aplicativo lá? Não, pô. Não tem como não. Pega um IP, um URL. Agora aí, agora não entra mais. Ferrou. O Thiago tá transmitindo. Nossa, entra. Ele vai carregar o mapa e eu devo voltar. Você cai de novo, reclama pros caras. Deve estar te quicando. É, deve ser. Ah, mas o jogo, o servidor é o Chris? É. Será que outra pessoa pode clicar? Só o líder, né? E como é que tá o... Tá quanto? Ixi, o time azul já tá com... Nossa, já era, velho. Essa aí eles levaram de... Nossa, velho, pensei que o Arena ia ganhar naquelas primeiras ali, hein? Na verdade, Sérgio. Receba. Só sobrou a Cris e o cara. É, e agora? Só... E agora, Kate? A Kate e o cara. Aguenta o coração. Ela já tirando, já caiu. Já vai tomar um modo Kate, de tiro ali de alguém, case. Já cortaram a Kate. Vixe, multidão ali. Sobrou maluco. Maluco de novo. Tá feio pra ti. E agora? É, dança, seguindo os 30, nego. E já era. Caraca, aê. nego foi atrás do cara com a fúria. É, agora foi o quê? 2x0? 2x1? 2x1 ou 2x2? 2x0. Agora empatou, né? Duas partidas pra cada time. Não, tô falando time. Em partidas. Partida tá empatado, 2x2. Que eles ganharam os dois primeiros agora? Mapas. Aí o Villemar entrou no terceiro. Villemar, se eles com corrida mapa, de... Sei lá, não sei o que, adventista lá, aí ferra tudo. Adventista, corrida adventista. Corrida adventista. É, corrida adventista. Todo mundo corre pra igreja pra não trabalhar no sábado. É, adventista. Mata-mata, vamos ver o que eles vão pôr. Espertinho esse pessoal, viu? É, rapaz, formaram um time ali que é o seguinte, hein? Villemar, Carpenedo e Bruníssimo estão rebentando. Carpenedo joga bem também, né? Joga, joga direitinho. Vamos ver o que o pessoal vai decidir. Eles devem estar conversando, provavelmente, para ver, porque é o último, né? Vai ser o desempate. Era pra ser uns 20 minutos, sabe? A meia hora, uma coisa assim só. Era pra acabar. Uma hora e meia? Era pra acabar, tipo assim, 9h30, entendeu? E convidar quem tá olhando, quem tá assistindo pra jogar. Mas eu acho que bom, o outro lado não vai convidar mais ninguém, jogar. Não. O outro lado já, não vai eu já convidar, fiz minha não. Parte. Ah, o Fortão ainda teve a coragem de pôr a cara lá. Ah, eu vou mesmo, eu tenho medo não. Tô nem aí. Mas você caiu justo na corrida adventista, hein? É, então, eu gosto e não jogo, né? E aí? Flopou pra mim. Pararam, vão parar, vão continuar. Mas tá falando aqui que os caras querem tirar ele. Os caras vão explodir, soltar, coitado meu. Pensou daqui a pouco ali, ó, quicando o Villemar. Eles estão perguntando. Eles estão perguntando ali quantas faltam, quantas quiserem. Mas tá sincronizando o jogo, o pessoal caiu? A gente tá 2 a. Não, é. Dá mais sincronizada de vez em quando. Está 2x2. Aí já deve estar dando pânico, né? E agora? Vai fazer o quê? Joga a última, desempata? Se o Kill e o Wolf tivesse aqui agora, meu amigo, esses caras iam chorar sangue. Aí eu vou botar pilha, né? Se acabar agora, ninguém perdeu.
É. Seu imundo. Sérgio ainda tá aí? Ih, dormiu. Ih, o Sérgio era. Alô? Pronto, caiu. Ah, mas o Wolf joga muito Pima, também, véio. Né? Ele tava online ou não? E o Vilemar aí? Ó, o Vilemar entrou aqui no grupo. Ok. Treta. Agora... Tirar agora. Por quê? Ah, mas sacanagem, por quê? Mas por quê? Porque sabe que se o Vilemar jogar mais umas, vão ganhar, por isso. Que tava 2x0 pra eles, eu entrei e tá 2x2 agora. Eles não querem jogar hoje. Não tem essa, porra. Não tem essa, não. Eram convidados do meu time. Pô, de perder. A Débora tá chorando lá. Acho que é Débora o nome dela. É Débora. Não entendi essa. Ela trouxe um cara lá ostentando o MIBR. Trouxe um cara ostentando o MIBR ali, que se é MIBR mesmo, pô, é jogador profissional até, nível profissional. Você dispensa. Agora o cara tá amarelo. Porque empatou. Corre lá. Bagunçou as coretas, os caras querem ficar aí. Por isso que quando eu vi o Velho, eu falei, vou sair, que eu vou deixar o Velho aqui. O Folha deu até o lugar dele pra mim, mano. Opa! Esses mods eu não sei jogar. Você acha que assim, se eles se garantem tanto, por que não quer jogar a última? É, eles estão perguntando se vão jogar. Não, eu tô de boa. Agora, se eles vão tentar mudar... Não rola, não. Convidado, cara. É convidado. Puxaram o pessoal lá do lado também, que não... Tu tinha um time pré-escrito antes. Era melhor de três, né? Então, eles ganharam duas. Aí você entrou e ganhou duas. Você é melhor de três. O Capenedo disse que era melhor de cinco. Melhor de cinco? Se fosse melhor de três, eles já tinham ganho. 2x0. Se é melhor de cinco, tem que ir mais um. Eu acho melhor parar. Para enquanto tá empatado. Ninguém ganhou, ninguém perdeu. Fica todo mundo amigo. Ah, o negócio é ganhar. Sei que o negócio é ganhar. O problema é que tá depois que o nego perde, aí sai injuriado, vai sair puto. Porque perdeu e não sei o quê. E porque chamou gente que não era pra vir. Pô. Porque se você olhar ali, da arena, eu acho que só tem a Débora, bicho. Porque a Kate não é, a Nívia não é a arena. Esse MIBR. Esse MIBR, cara, esse cara, se ele é MIBR, eu vou até perguntar depois. O TR Rogue ali, ó. Rock. Eu sei quem é esse cara, já joguei contra ele já nos sociais aí da vida já. Tem um monte de MIBR, é um clã isso aí. É, se é clã mesmo, e se eles são do clã MIBR, esse clã já foi campeão mundial de CS, cara. Tá achando que é pouca coisa? Se é o mesmo MIBR, né? Também tem isso. Só olhar os amigos dele, ó. Ah, mas esse Cosmo aí ninguém pegava ele não, o cara tava... Quando eu fosse o Titanfall, filho, eu ia pra cima, hein? Rapaz... E o que tava falado era pra ter... Peraí, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Lá no Abuzed aqui, ó. Do grupo do Marcelo, ó. Ainda bem que só eu.
12, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 25. Falar com... 25 pessoas no clã do... do... Ah, eu tenho 25 MIBR aqui. É, tô vendo aqui no perfil dele. Pelo... Parece que é um clã organizado. Chegou a causar discórdia você, viu, Vini? Na marra que eu tinha dado meu nome pro sargento já faz até porque eu ia jogar. Que eu pensei que era no horário daqui, mas é verdade. Era horário de Brasília. Não, pô, era é verdade. Brasília, pô. Eu tinha comentado do Vilemar pro sargento. Oh, eu tinha chamado o Kyo, que foi o primeiro que se manifestou. Depois ele lembrou que tava viajando. Aí eu perguntei mais alguém. Vilemar falou: é, eu jogo. Eu falei: beleza, 21. Os Rock estão aqui, será? Os amigos dele, chega. Ah, os caras não estão tá com medo de perder? O velho Z, ó. Ah, cara, eu acho assim. Tá com medo de perder? Acaba o jogo empatado, pô. Mais uma, sargento. Vai aí jogar mais uma. Tá todo mundo aqui no grupo, ninguém saiu ainda. Eu tô olhando aqui, cara. O que é que eles vão decidir? Manda mensagem aí pra ele no zap aí. Acelera, acelera. Não, o Thiago do Arena tá dizendo que o time dele ia ficar até 20:30. Saiu um já. Aí tá rolando uma treta aqui no grupo. O que houve? Foi a Débora. A Débora saiu. Não, a Débora é aquela Deads ali, ó. E é. Saiu dois lá. Saiu o cara lá, o Mib e a Targaryen. Tá o três agora. Flopou, ele tá saindo todo mundo, saiu. Regaram. Flopou, flopou. Culpa foi do Vingador. Acabou que ficou. Quem tá assistindo ainda aí? Eu? Tem três pessoas assistindo, eu tô assistindo. Quem é o terceiro? É o Bruno, né? É chocolate? Não. Chocolate? Tá começando a ser o pessoal. Você foi expulso do jogo, é esse negócio desse. Cara, saiu todo mundo, bicho. Ficou feio. Saiu, tá saindo todo mundo. Saiu todo mundo. Peraí que eu vou chamar. Vou ver o que tá rolando ali no grupo do Chris. Chama todo mundo. Oh, o grupo do Chris ainda tá todo mundo. Tô discutindo, será lá? Sei lá. Débora, que é da Arena, e o Chris, só os dois. Ah, é! Vai rolar um a um, um x1. Vai rolar um x1. Vai transmitir, vai rolar um x1. Vou, tá aqui, agora a gente vai assistir o x1. Aqui. O que vai ser isso mesmo? Porra, mas será que o Chris aguenta o baque, velho? Mas o Chris vai perder esse x1, bicho. Chris. Tem que avisar pro Chris que quem tem que jogar é ele, não é o primo dele não, hein? Vai saber. O Chris é aquele? Divide conta contigo? É. Ah, sim. Pô, eu fui levar. Só que ele tá jogando na casa do primo dele. Um versus um, hein? Uau! Mas vai tirar x1 no rei do pedaço? Não é mesmo, vai ser estranho, hein? Ah, mas. Deixa. Quem escolhe. Eu acho que quem escolheu o mapa era ela. O tipo de jogo era ela. Mas ele podia ter escolhido mata-mata, né, cara? Porque. É, mas ele escolhe. Ah, bom, deixa pra lá, bicho. Deixa rolar. Agora é o bicho, hein? Eles que inventaram essa treta. E melhor, vão decidir empatados. Pô, Thiago, eu tô no maior grupo aqui. O Thiago tá transmitindo também, ó. Aí, ó. E... Começou, ó. Tá. E a captura é bem lá no meio. Lá vai o Chris.
Cris vai andando com uma calma. Ela parou, meteu a cara aí. Pegou a bunchote. Pegou a bunchote. Já vai matar, ó. Mirando. Caiu. Aí derrubou. Na metralhadora. Se tiver derrubado com a bomba na mão, né? Já era aí. Já pega logo. Esperto, ele. Já segura, de, já segura de refém, leva pra lá que demora 10 segundos a mais pra ela voltar, ó. Esperto, Cris. Aí já ganhou o ponto. E ela nem nasceu ainda, ó. Pega a bomba que tá no chão. Ele não tá ouvindo. Ele deixou a bomba lá, tu pegou só o corpo dela. Ela pegou o ponto e saiu. Pegou a bomba. Morreu, não. E vai derrubar. Ele já morreu de novo. Joga, joga uma e pega a outra. Olha. Caralho. Ai, cara, o que que deu? Deixa mesmo, ela no véio. Chão, deixa ela no chão mesmo. Mata agora não, mata agora. Vai que ela fosse levantar. Aí levantou. Levantou, é. Ele tinha que ter pego lá no chão. É, ele tá ganhando. Agora fica aí, ela não pode entrar no círculo. Ela vai entrar. Ela botar a cara, ele, atira nela. E não foi boa ideia. Vamos olhar isso mais de perto. Ele tá de... Vai, aí, cara, vai, pega ela agora, pega ela. Vai, descopeta, descopeta, caralho. De refém, não, de refém. É, esse círculo aí vai ser perfeito, hein. Vai tudo. É, ela ganhou quase 50 pontos já. Ele tá no 38, 39, 40. No rei do pedaço não tem respawn certo não, Sérgio. Ah, é? Pode nascer em qualquer lugar. Já mudou. Nasceu foi em quase em cima do círculo, ela tá lá, ó. Ixi, ela tá lá em cima do círculo. Vai explodir? Nossa! Quem explodiu a granada que ela colocou de que armadilha que ali, que maldade! Cadê ele? Tá aqui, ó. Cadê que ele? Ah, tá. Tá, beleza. Ganhando, foi mal agora, ela hein? Fez ponto, já. A bunda ela nasceu nascida, né? Do lado. Lá, ela nasceu lá, já. Olha, vai ficar esperando ali na esquina. Ela vai correr pra granada e vai morrer aí, ó. Aí, ó, morreu, ó. Morreu os dois. Cerrou. Ele cerrou ela. Era de gás. De aí, ó. Só que era de. Não tá menino do caderninho pra bater. Ó. Pessoal, quer agradecer o Guilherme aí, hein, cara. Depois, hein. É. Conseguiu levar dois rounds aí, quase, cara. A caixa agora tá bom, a mim, eu que eu dei a vaga pra ele. Casa. Oh, qual o prêmio? Ixi, agora foi bem. Agora ela foi bem, foi bem. Ela tem 22 segundos, o que vai dar 33 até trocar o local. O círculo. Alguém viu o Cris? Como é que põe a minha foto ali no mix? Me deu um robozinho ainda. Né? Nem sei trocar. Acho que você tem que acessar. Até hoje também, né, Chico? Isso, né? Ele tá no novo ponto. Alguém tá com uma chaleira de café aí. É não, é aqui não. Ah, Cris, ele caiu. Ah, porra, Cris. Ah, ela deu mole, matou ele. Finalizou. Ela tinha que segurar ele vivo. Ela não deu, não teve malandragem. Chegando. Aí, Cris. Nossa, que ele fez. Porra! Nossa, ele deu uma cambalhota. Ele deu mole, deu uma cambalhota. Ah, entrou um cara no jogo, Como assim entrou um cara no jogo? Bruníssimo entrou no jogo ali, apareceu. Mesmo? Acho que Bruníssimo entrou no jogo. Será que ele entrou mesmo? Entrou, apareceu. Olha aí. Olha aí, sargento, se tem alguém a mais aí. Não, não entrou não. Ah, deve ser espectador. Espectador. Deve ter como espectador. Pô, esse ponto aí ela segurou bem. Segurou bem.
Tá quase empatando já, ó. Vai empatar, só vai pegar todos esses daí. Mas já passou na frente, ó. Ela já passou ele. Ela vai pegar o próximo lá na frente dele. Ô, Bruno, que troníssimo, tá fazendo ali, ó. Ah, velho, é sacanagem. Que isso, porra? Não, não rola, porra. Ah, os caras bacalhou, é? Não, pior é que ele tá do lado dela. Não fecharam a porta. Mas ele tava jogando no time dela, esse cara. Não, tá não. Tá, ele, tá. Ele é primo do Chris. Ixi. Pode ser aí então, cara. É que o Chris não entendi nada. Vai pro outro time lá. Ué, porra, não entendi agora por que ele entrou. Ele sabe que ele não tem que entrar. Mas quem é Bruninho aí? É o primo do Chris, porra. Pode ser, cara. O cara invadiu o X1, velho. Eu não entendi mais nada agora, velho. Não era pra ele invadir, ele sabe disso. Cara, o que deu nele, mano? Atrapalhou, né? O pior é que ele botou uma armadilha ela... que atrapalhou. Ele matou o Chris. Ajudou ela a capturar. Eles dois ficaram em cima lá na hora que ele entrou. Ele matou o Chris. Isso, hein? Pô, não entendi mais nada agora. Destruiu a partida. Ele sabe. Ele sabe que não. Ah, o Brunismo saiu do jogo. Ah, mas agora, depois que já acabou tudo. Já é. Já capturado. Foi. É primo do Chris? É! Chris! É o primo do Chris, pô! Ele entrou no jogo, vai atrapalhou entender, o jogo, né? Matou o Chris, não entendi mais nada. Alguém se arrastando. Ô, sargento, chama todo mundo pro grupo aí pra gente ouvir a opinião do pessoal aí. Ah, vocês gostaram, vocês não gostaram. Tchau, tchau, tchau. Quer fazer de novo? Esse fúria quer ver. Quero ver sangue, gente. Eu tô aqui pra tomar chá. Concordo com você, Fúria. Vai ver o que tá pra tomar chá. Não vem aqui ver chá, exatamente. Certíssimo, Fúria. E aí, vamos continuar? Não sei, pra tu ver se você está ali, meus amigos, viu? É melhor de três, né? Não, eu sempre penso. Mas essa aí, né? Essa aí foi estranha, essa gente. Não era pra valer. Ih, rapaz, o privado vai comer agora? O privado aí já arrumou treta, rapaz. Para com isso aí. Olha o meu adicionador. Ela quebrou. Aí é treta, aí é treta. Ixi, caiu? Ixi, caiu. Não, caiu ninguém, eu acho. Agora caiu o Chris. Agora caiu o Chris. Vingrafe linda. Paz, tenso. Débora já o próximo, Chris. O próximo. O próximo. Ela já tá lá no próximo já. Ele vacilou ali. Débora queria ser rainha, assim, ser a maldade dela. É... A maldade.
Nossa, bem na frente, ó. Uhum. É. O problema é que ele tem um cadáver de escudo, né? É. Ih, não vai ajudar muito não. Será tirar essa jogar uma granada que ele solta. Estratégia, né? E o Chris caiu? Não. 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 Ele tá de lança, né? Ele tá no ponto. Tem que dar uma corridinha pra ficar o ponto pra fazer ele andar. Nossa, deu um lag aqui, mano. Tu não tem noção. Ele apareceu lá na frente. Eu não vi. Usou o teleporte do Goku agora. Uma outra dimensão. Pega a granada e cola dentro do ciclo aí, ali. No próximo. Não, já tinha que ir pro próximo. Você, o canal tá perto dele. Ele chega primeiro que ela. Só passar reto ali na escada. Pega, já pega a granada que tá no chão e já cola. Ela vai pegar de frag e vai jogar lá, ó. Já pegou, já. Já vai jogar. Sai daí, Cris. Jogou. Ai, Cris. Passou pra água, passou direto ali. Caiu na água. Doeu, hein, Débora? Essa doeu, hein? Ela lá. Porra, longe pra cacete, vai andar pra caramba. Essa aí o Chris tá na vantagem. Se ele não vacilar, ele acho que ele leva. Assim? Errou o tiro. Errou o tiro. Esperar. Vai matar. Ah, ela foi esperta. Ela gosta da serra. Ela gosta da serra. Ela tinha agora. Que ter atirado antes. Cadê onde o Chris nasce? Maldoso. Lá em cima. Vai pegar bom shot. Pegou o Bunga e fez estrago, hein? Só mirar certinho. Se ele for. Se ele vier de frente, ela demole? Ó. Ai! Errou. Errou. Passou no. Errou! Agora pega. Ixi, tá correndo. Dali! Ô, rapaz, esse filho da sua é essa. É da sua, na arma dela, cara. Headshot. Próximo, Cris. Cadê o homem? No meio. Nossa, Cris. Deu mole. Deu mole. Não foi. Era verdade, treta pra ele chegar. Bem ali na granada, hein? Nossa, ela caiu. Pegou. Ixi, já caiu. Pegou sorte. Ela foi pegar a granada, eu acho, no chão. Era no chão, Cris. No meio é. Foi. E aí que tu planta a granada. Ele vai ganhar, né? Ele vai ganhar, ficar 1-1. O cara atrapalhou ele lá naquilo. O primo dele atrapalhou. O Brunismo. O primo dele entrou, atrapalhou, deu-lhe um bull shot no meio do jogo. Isso não é para, isso não é Aleg, amigo, Aleg, mano. Aleg faz parte. Aí eu devei. Isso faz parte do meu chão. Não, Cris, não. Se você põe a granada desse lado, você vem pro lado contrário pra forçar ela a passar perto da granada. Agora ele entendeu. Agora ele não entendeu. Ih, pegou. Ela fugiu da granada. E ele foi pro. Capturar. Agora conseguiu. Agora pegou. Ah, ele foi você pegar a bunchote. Mata com a bom. Vai, já era. Acertou. X1 demorado. De novo, a ela lá no chão. É que não é de mata-mata, né, cara? Esse é de. É. Um braço dela ali. Viu? Ele deve levar esse. Oh. Tá tudo. Pelo menos tá parece, né? Indicando então que ele vai levar esse. Próximo, Cris. As costas. Ela vindo atrás. Atrás. O que aconteceu? Então ela passou uma granada, ela passou direto. Como é que ela sobreviveu? Não morreu dessa vez. Ela passou correndo, pô. Ela está sob boa. É, ela tava longe já. Ai, deu pra ser.
Dessa vez eu pensei que ela ia serrar de novo. 60. Eu gosto de serrar. É o próximo. É, 20 ele tá levando. Ixi, ixi, falei que ela gosta de serrar. Ela passou. Cara, ele não precisa de muito, ele só precisa de 5 segundos. Na verdade, ele poderia até perder esse círculo. Lá vai ele pra bom pegar shot, o outro, né? Direto que já ganhava. Ih, vai que ele matar na boom. Vai? Será que ele pega? A distância dali. Vai mirar. Ah, daí é ruim de acertar, né? Foi! Que é isso? Água! Errou! Perdeu o tiro. Errou! Ih, ele levava até embora, rapa. Ele levava até embora. Passou, fechou. Vai, Cris, pega esses pontos que você ganha, meu filho. Vai, Cris, tira aí. Pegou, vai levar. Pegou? Vamos ver se vai. 76. Não vai. Não vai. Caraca. Vai ficar faltando 3 segundos. Mamãe, papai. Faltou um segundo. Sargento. Olha correndo que nem louca. Né? Chegou ela antes. Deve estar num desespero, né? Um ambiente de choque. Não caiu. Cadê? Pensei que ele ia vir por aqui. Vem. Ganhou. Pega ela de refém. Pegou. Isso. Acabou. Agora foi. Tem que completar, acaba. Acabou. Já era. Patou. Agora é o último round. Rapaz. Mas tá bonita essa história, hein? Empate pra um lado, empate pro outro. Empate no último mapa. Isso vai destruir a amizade. Isso vai destruir a amizade. Vai acabar com a amizade. Eu falei pra acabar quando eu tava empatado. Mas já tava organizado esse... Esse mata-mata aí. X1 aí. O Cris gosta de ir lá por cima. É o caminho mais longo. É? É, mas ele impediu ela de pegar boom shot. Tombou. Caraca, tá derrubando com uma facilidade, cara. Falou. Eu matava e pegava um shot. Não sei vocês. E aí? Cadê ela? Agora ele vai pegar. Ela já nasceu ali. Ela já tá ali, ó. Em frente a ele. Tá, mas ela já estava ali. É. Vai serrar. Ela veio pra serrar. Ela tomou na boca. Caiu de novo? Ela tá indo fácil. Morra do cão ali. Ele mais voltou. É, velho. Tá chovendo aí? Tá chovendo o dia todo esses dias, mano. Tá osso. Tava assistindo aquela série lá hoje, Chocolate, caindo direto, mano. Eu fiquei, foi puto. Lá vem ela, hein? Era onde? No Code você tava assistindo? Era assistindo aquele Handmaid's Tale lá. Conto da Aya, né? Tradução. Ó, era pra acertar bem aqui, na portinha, ó. Se ele acerta na portinha, ela morre. Foi? Foi lá. E esses pontos? Olha, Bruna Arruda! Manda um beijo pra gente, Bruna Arruda! Tá difícil essa treta mesmo, Gray. Eita! Vamos assistir um pouquinho na visão de Débora. Ih, olha lá! Ela ganhou a disputa da Serra! Ganhou! Valeu, Brunão! Beleza! Isso vai ferrar com o dia de alguém. Receba! Lá vem ele! Não!
Eu acho que amanhã pessoas não vão se falar no grupo. Esse vovô, viu? Pessoal vai falar. É, aquele grupo saiu do WhatsApp hoje vai. Cerrou de novo. Outra eu cerrada. Queria estar lá só pra mim, só pra olhar assim, ó. Isso aí tá, tá, para, para. Tem três. Agora empatou. Agora eu tô com tudo. Cadê o Cris? Ah, vamos chat. Travei ele. Mata. Ah, ele vai cair. Caraca. Ele tem uma certa dificuldade em acertar canto. Xícara. Ela já fez o dobro dos pontos, hein? Ela já dobrou os pontos, o próximo. Aí logo, meu tá filho, tá esperando dela. O quê? Ninguém vai capturar? Tá perdendo tempo parado aí. Tá esperando ela sair. Dois tão parado, só pra ele, hein? É, ele tá esperando ela se mexer. Tá isso. O capenedo. Não vai capturar? Meu bem. O capenedo tá com a gente. Deu mole. Ah, não, lá do outro lado. Ah, deu mole. O que o capenedo tá falando? Não, tu mostra na hora quem é que tá time, né? Ah, tá. Errou. Não. Aí derrubou. A chance dele se recuperar é agora. Sim, fez um aí, não. Ele pedaço. X, o X1 que o pessoal joga só Tangnash só. Então. Tem que ser mata-mata, né? Débora chegando. Isso é o fora? Eu não concordo com o X1 do Guias, não tem nada a ver. Não. Concordo com esse X1 do Guias, não tem nada a ver, não. O Guias não foi feito pra jogar um contra um, não. É muito desigual. Quem morre se fode. O outro pega. Pode pegar as granadas já era. É que tá falando. Ei, Bobo, eu falei com. Eu falei quem com. É bom, perde. Quem é bom, ganha. Isso, Serra! Ih, rapaz! Perdeu de Bobo! Serra! Oi! Eu falei com o Chocolate lá, o negócio do Far Cry 4. Vai dar certo pra nós, viu? Opa, aí sim. Então falta vai. Só 3 pra tu também, né? É, falta as conquistas do online lá aí, pra inventar ele. Beleza. Ela correu pro ciclo e passou, ó, Horizinho, pega. Passou direto, velho. Passou, quebrou o dele pra ele não ganhar mais ponto e foi pro próximo. Deu certinho. É, foi esperto. Ele ficou ali dominando aquele círculo. Um resto de ponto. Tá no meio, só. Beleza. É, mas... O que ele fez, velho? Ele só pegar... passou e tirou o ponto. Ele foi pegar bom chat. Ele pagou o caminho, ele errou. Errou! E ela matou ele. E ela matou ele na granada. Eita, coisa linda, hein? Ela foi pregar a granada, ela jogou, foi a granada, ia se matando, viu? É doido. Oh, Deus. Depois daquela primeira partida lá no. Só pode estar com 179. Ah, agora ela deu mole. É, agora ela vai se passar correndo. E ele também, que era pra agarrar. Acho que vou, acho que vou, acho que vou. Ela vai pro próximo já. Fala que ele fica por ali em vez de dominar o próximo. É, ele te escutou agora, tá lá.
Vou serrar. Serrar ele de novo. Ah, eu só queria saber disso, assim. Não deu tá certo. Tá apertando o botão ela. Mais rápido agora. Cadê Débora? A pontuação tá subindo. Tá, ele tá marcando ponto, pô. Ela. Ah, é verdade. Ela desceu, ela desceu. Não entendi porque ele fez isso. Ele tá saindo do óbvio, mas não tá funcionando o óbvio. Agora o problema é que ele tá achando que ele tá dando vantagem, ele tá perdendo 2, 3 segundos em cada círculo aí. Que é o tempo que ele demora pra redominar o círculo. Não. Ela tá atrás. Ela tá querendo pegar ela mesmo. Ela quer pegar ela no caminho, ó. E... Mas ele deixa dentro, ela passou de boa. Opa, boom. Ela tá com boom. Ele vacilou muito nisso aí. Ele deixa ela entrar e depois matar ela. Nossa. Doeu essa. Isso é verdade. Isso doeu os dentes toda a boca. Qual é a malandragem agora? 113. A van esquece o ponto e vai pro próximo. Exato. Me deu as costas. Acerra, acerra, acerra. Sabia. Nossa. Essa maldade foi total, hein? Essa foi boa. Essa foi. Vai entrar nos melhores momentos. Ela já chegou tá no primeiro. Ponto. Tô te falando que a minha gente não é deixou foi duas. Ele nossa. Deixou duas. Pessoa precavida vale por duas. Ó, já colou ali no meio demais, do círculo. Cadê ela? Pra rua. Ela vai descer exatamente onde ele quer. Exatamente na bomba. Que ver, ela vai virar pro lado. Aí, estourou a bomba. Ah, mas não pegou nela. Caiu. Tá mesmo. Agora pegou ela. Agora ele tá na vantagem e de boa. Ele tem tempo pra ganhar. Ficou agora pra ela. Onde é que ela nasceu? Ela nasceu do lado de... Ela tá vendo pela escada. Ele já viu. Só treta, gente. Okay. Só treta. Ixi, estourou uma bomba. Entrou na serra. Entrou na serra. Tô vendo nada, caiu. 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 Acabou. Não ia serrar não. Pegou na ONA. ONA 12 ou na. Ela entrou cara, na 10, serra, ele. 10 segundos pra ele ganhar, hein? 6, 5. Ela vai correr pra. Ganhou. Perdeu. Ganhou. Ganhou de virada. Aí, sufoco do Cris. Aê, Cris. É. Garantiu isso a vitória de nós preta. Nerds. Junto com o Villemar, é claro, tá? É bom dizer. Vamos dizer que, o Villemar fez um 70%. Eu quero ver ela entrou, amanhã. Ela entrou no grupo aí. Lá só pra reclamar do Villemar. Quantos vão restar, né? Chamar os dois aqui pro grupo. Não tá o resto do pessoal lá não com eles? Chama o Capeneiro. Deixa eu ver. Chama a galera. Os dois estavam no grupo sozinhos, só os dois. Sim, sim. Eu vou chamar o Cristo e chamar ela. Chamei já. Chamei os dois já. Ah, tá. Ih, rapaz. Treta, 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 treta. Bora, Débora. Chama lá, Vini, Débora, pra x1. Ih, mas muito pai esse vieram, x1 de rei do pedaço aí. Nada a ver isso. Fiz
É, mas foi ela que escolheu o tipo. Ele escolheu o mapa. É, ele escolheu o mapa. Mas acho que ela já escolheu porque é por ponto, vou, né? Porque se fosse por kills... Vou entrar lá no grupo deles pra ver se os dois estão funcionando. Vou lá. Bora lá, galera. Se quem quiser lá, eu acho que deve estar aberto. Ah, é brigando aí sozinho. Treta. Não era treta. Oi, Maui. Não, a Débora, falando, ele ganhou. A Débora reconheceu a derrota. Ela falou: seu time ganhou 3 e você ainda ganhou no X1. Não, você é o campeão mentira, absoluto. Eu falei, você ganhou no X1, só que o desafio, quem ganhou foi o Team Arena Power XPGG. Ó, acho que você quiser. Na minha cabeça, eu ganhei. Pra mim, no meu coração. Ele deve estar vindo pra cá. Deve estar vindo pra cá, mas a vitória, a vitória do Nós Nerds tem um peso de Villemar, tá? Não, com certeza. Se não fosse o Villemar. Mas, gente, vamos falar sério agora, de verdade. O X1, o Cris ganhou. Isso não. Isso ganhou, ele ganhou. Isso aí, tá, ele ganhou. Oh, alguém gravou só isso? Só que o desafio. Tá, só que claro o desafio, que eu gravei. Quem tá gravando, foi tá o gravando time tudo. Da Arena. Quem ganhou foi o time do Arena, porque a gente ganhou a melhor de 3 e ganhou por WO. Débora, eu abri o placar nos 3 rounds, cara. Olha o Fúria entrando aí. Olha o Fúria vindo tirar onda de você. Ó, a gente, uma coisa ficou clara, minha gente. Pro próximo desafio, por favor, regras. Estipuladas, sacramentadas. Olha lá, o Villemar, cara. O Villemar no nosso time, com certeza. Com certeza. O negócio é o seguinte: se alguém ganhou esse jogo, foi o Villemar. O Villemar e o Cosmo. Aquele Cosmo. Oh, foi o Cosmo que ensinou a jogar Gears, é isso? Não, foi o TG. Nossa, Cosmo tá me xingando. Eu tô lendo o TG me xingando aqui. Eu tô lendo aqui o TG reclamando de mim. Ô, Débora, deixa eu te perguntar uma coisa. Ele é do MIBR mesmo? É o mesmo MIBR, o seu amigo que tava jogando com a Gamertag no MIBR. É. É o mesmo MIBR campeão mundial de CS? Não sei se é o mesmo campeão, mas ele joga uns campeonatos aí. Agora, olha isso! Olha, um agora mito, que aí, um dos jogadores que entra. Olha lá, o cara que... Pra não completar o WO aí deles aí, ó. O cara chegou. Chegou pro WO. Não. Olha o Wolf chegando na hora. Cheguei pra competir. É seguinte... Ainda dá tempo? Só pra finalizar que eu tenho que dormir. Mas é o seguinte. Quem ganhou o desafio foi o Arena. O X1 foi o Cris. Mas o desafio quem ganhou foi o Arena. Vou deixar assim. Porque aí fica assim, um ganhou um, o outro ganhou outro, e ficou tudo bem, todo mundo ficou feliz. Eu vou falar que quem ganhou foi a diversão, foram isso. Os espectadores. E aí a gente vai poder trocar a zoeira pra caramba. A gente porque... ganhou o desafio e você ganhou o X1. É, ganho o que eu quiser, entendeu? meu Deus do céu. Que loucura. A Nive ainda já tá aqui, ó. Time Arena ainda tá assistindo. Só pra sacramentar que a gente ganhou o desafio. E que a gente... O pessoal já pode mandar meme do Chris chorando aí. E a gente vai publicar no Facebook, no Twitter. Porra, meu. É, Chris, o desafio não teve jeito. O desafio foi a gente que ganhou. O X1 foi você. Virar chorão é foda, cara. Não, você chorou muito. Ah, que chorei, o quê, gente? Você, Demãozinho mandou bem. O Arena ganhou o desafio e você ganhou a experiência. Muito bem. E aprendeu a chorar. Valeu, Alemãozinho! Esse Alemãozinho aí tá tirando comigo. Ai, gente. Ô, Cris. Mas bora! Ô, Cris, mas é sério, você... Faz no choro. Que eu não jogo no choro, você mandou bem. É. Ah, depois que dessa... no jogo... Depois dessa, eu só tenho uma coisa pra dizer.
deixa o seu like, se inscreva no canal, se inscreva no Arena, se inscreva no Nós Nerds. Papai! Isso! Entendeu? Ô, gente, não, pera, não, peraí, não, vamos ser justos agora, de verdade, vamos ser justos. O Arena ganhou por DTO, ganhou o desafio, o Cris ganhou o X1 e no choro. É, beleza, 2x1, tá bem. Cris ganhou no choro. Tá valendo. O pessoal tá falando que é tanta lágrima que virou Sea of Thieves aqui, ó. No próximo, no próximo evento que assim tiver, não. Eu vou levar um shampoo Johnson pro Cris. Sabe, é, aquele chega de lágrimas. Ô, neto do Tião, chegou tarde, mas teremos outras. Se inscreve aí, acompanha o Cris Eba, o Sargento, todo mundo aí. Olha o Vilemar que carregou o time. O Vilemar, monstro. Não, eu jogo meu videogame fora depois dessa. Você tá doido? Não mesmo. Ó, eu vou perguntar. Eu vou perguntar pro Cosmo se ele era do. Se ele era do clã, do... Sim, do MIBR mesmo. O Marcelo disse que tá certo de todo mundo, que ele não tava aqui, senão ele tirava um X contra todo mundo aí. Sim, é. O Brebis é o cara. O Brebis é... O Brebis estaria no nosso time. Eu perguntei pro Cosmo aqui, se é ele mesmo. Porque eu tenho que ainda desmontar as coisas aqui pra casa e chegar... Ele tem que desligar porque ele vai chorar um pouquinho na cama agora. Não, quem vai chorar é meu moleque, se eu não for trocar a fralda dele, hein? Tô aqui. Ô, Cris, só galera, me explica falou. Que primo é esse falou. Seu que entra na partida de sacaneia daquela forma. Eu tô ouvindo. Ah, Bruno, não, cara. Ele entrou. O cara é meu primo, entra no meu X1 com a Débora, no time da Débora e me mata duas vezes, cara. O primo de Cisão. Parabéns. Ele tá rindo assim, não, ele ganhou. Só porque a Débora ganhou um round. Assim. Valeu, pessoal. A Arena vai encerrar a transmissão de hoje aí, ó. Já são 11h30. Olha essa página do YouTube, não. No mixer.com/ArenaXbox. Ó, eu vou ficar aqui, galera. Pra quem tá escutando aqui, avisa aí pra quem tá no co-streamer. Pra entrar no meu canal, porque eu vou fazer um sorteio agora de um gear, hein. Já tô entrando lá. Pra quem entrar, eu vou fazer. Nós Nerds, hein? É SGT _ Rock _ 1967. Ah, eu pensei que eu ia ganhar um prêmio, porque eu fui o melhor jogador duas vezes. Eu não vou ganhar nada, não. No mixer do Sargento aqui, vai rolar um Gears agora, hein? Vai rolar um prêmio. Não, vai rolar o prêmio. Vai rolar o sorteio. SGT _ Rock _ 1967. Então, quem quiser entrar agora, entra aí que tava participando. Ali a mãozinha já chegou. Falou em prêmio. Opa! Opa, tô aí. Ouvi prêmio. Eu só vou mudar. Eu vou mudar só a tela aqui de posição, que é pra poder ver melhor. Até eu tô indo lá pro chat. É no teu, Sargento? Eu vou olhar, eu sou ganho também. É no Sargento. Pessoal, eu sou aí que tá acompanhando pela Arena, vamos lá pra live do Sargento. Eu coloquei o link aí nos comentários. O Vingador colocou também. Respeito, rapaz. Peraí, deixa eu dar um pause. Vai rolar um Gears rápido. Como vai rolar, Sargento? É, eu vou fazer direto pelo mixer. Vai jogar aqui lá. Assim que eu conseguir acessar o... Sai daí, Bruno. Chat aqui dessa... Essa porqueira aqui. Aí, aqui. Ah, sim. Tá. É, você me dá, tá? Já tá todo mundo aqui? Ô! Pessoal que tava na arena já entrou lá no mixer do Sargento. E não entrou, vai perder, hein?
Sai fora, Vilmar. Já acabou, Wolf. O jogo já acabou, Wolf. Não, tá rolando a mesma. Pilhas, pilhas. Entrou todo mundo? Vou apertar o botão, hein? Bora, sargento. E foi. Fúria Perpetuum. Aê, ó, vou fazer outro, também, hein? Fúria Perpetuum. Vou fazer outro. Vai ganhar um rei. O Fúria. Um já fugiu. Chocolate. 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 Então, é que sabe, eu mando o código pra vocês. Winner is chocolate fun. É o boot. Fúria e chocolate. No chat do canal. Mas acho que não respeita quem aperta. Esse sorteio aí, não. É pelo botão, gente. Eu aperto o botão, ele faz ali na hora. Não tenho. Ó, o TG Rock tá chorando que nem com 10 ele ganha. O Fúria ganhou o Gear 4 e o Chocolate ganhou o Halo 5. Falei que ia distribuir prêmio hoje, distribuídos. Então, beijos. Fui. Vou acabar a transmissão. Eu entreguei o troféu pro Cris no Twitter lá já.